Vamos multiplicar a natureza. Pessoal, vocês sabem que fruta é essa dali, ó? Olha que coisa magnífica, gente. Isso é um pé de cajamanga anã. Agora diz aí pra mim, você já viu um pé de cajamanga anã? Tão produtivo, tão bonito desse jeito. Olha a qualidade disso aqui, gente. Olha que coisa linda. Muito, mas muito produtivo. Olha só. Coisa linda. Ó, estou aqui na Casa das Plantas, interior de São Paulo, em Santa Isabel. Olha só, gente, a qualidade desses cajamangas. Que coisa linda. Muito produtivo, ó. Ele carrega tanto, ele produz tanto que as galhas envergam. Olha só. Diz aí pra mim, você conhecia os cajamanga? Deixa aí nos comentários. Olha só. Magnífico, gente, isso daqui. Que coisa linda. Tem até um maduro caiu aqui no chão. Olha só. Vou até levar pra casa pra me fazer uma degustação disso aqui. Já que tá no chão mesmo caído. Olha só. Gigante, gente. Olha isso. Olha o tamanho desses frutos. Que coisa linda. Que magnífico. Cajamanga anão. Uma frutífera, gente, para você cultivar no vaso, é uma das melhores que tem, se não for a melhor, né? Ela junto com o araçá e a jabuticabeira, em vasos estão muito bem. Super fácil de cultivar. No caso do cajamanga, ele produz o ano inteiro. Ele não fica um minuto sem fruto. Não fica não, tá? Tem fruto mesmo. Ele carrega e produz sem dó. Gostaram do vídeo, gente? Dá aquele like. Compartilha. Ativa o sininho para todos aí, para vocês não perder nenhum vídeo interessante como esse daqui, ó.